Telefoniste. Telefoniste ligação por Le Brasil. Até o banco já diz que ele é DDD. Ele é um artista espaçoso. Se alguém duvida, veja só o nosso entrevistado de hoje em números. Já gravou exatas 12.432 entrevistas. Só nessa modalidade foram mais de 170 dias no ar. Ou, se preferir, 4.289 horas. Uau! Participou de 23 filmes de longa-metragem e assinou a direção de mais de 20 peças teatrais. Vendeu mais de 1 milhão de cópias de suas obras literárias, que foram publicadas em 12 países e 9 idiomas. O apresentador de televisão, escritor, artista plástico, dramaturgo, diretor de teatro, músico e ator faz tudo isso sem perder o humor. E é essa a característica mais marcante de José Eugênio Soares, ou simplesmente Jô Soares. Ele nasceu no Rio de Janeiro em 1938 e já na infância adorava fazer graça. Fazia estilo ao pousar na neve ou com um bongô que aprendeu a tocar ainda pequeno. Jô foi educado no exterior, morou na Suíça e Estados Unidos dos 12 aos 18 anos. Aprendeu inglês, francês e italiano. Pensou em ser diplomata, mas foi a carreira artística que o deixou fascinado. Primeiro, fez cinema nos anos 50. Foi parar na TV, onde trabalhou e escreveu para vários programas até ganhar seu primeiro papel fixo, o mordomo da família Trapp, um sucesso de 1967. Em 1970, Jô Soares chegou à TV Globo. Em 88, surgiu o convite do SBT de levar o humorístico Vejo Gordo e realizar seu grande projeto pessoal, ter um programa de entrevistas. Nasceu o Jô 11:30, uma ideia que deu certo. E a televisão descobriu um grande entrevistador sem perder o humorista. O sucesso no SBT levou a Globo a convidá-lo a retornar à casa, no ano 2000. Jô Soares casou 3 vezes, tem um filho e recentemente admitiu sofrer de TOC, transtorno obsessivo compulsivo. O prazer de escrever fez com que ele se aventurasse na literatura. Primeiro com um livro sobre a história do futebol e depois com best-sellers. O Xangô de Baker Street, adaptado para o cinema, O Homem que Matou Getúlio Vargas e Assassinatos na Academia Brasileira de Letras. Agora, uma nova obra de Jô Soares chega às livrarias, mais uma vez com uma história de crimes e suspense, com uma rica mistura de histórias e ficção. Em As Esganadas, bem, o próprio autor conta um pouco para a gente sobre essa história. Boa noite, Jô. As Esganadas estão aí nas livrarias, já em primeiro lugar, na lista dos mais vendidos. E nesse livro há alguns temas que eu imagino são pessoais ou dizem muito respeito a você. A gula, a obesidade. Muito obrigado. Imagino. Você perdeu o pudor de tratar essas coisas em literatura? Você agora enfrentou esses temas assim, sem nenhum problema? Mas eu sempre... O tema do gordo, tanto que no final da ditadura, o meu espetáculo de teatro, meu solo, chamava Vivo Gordo e Abaixo o Regime. Mas eu digo literatura. Em literatura eu acho que é a primeira vez que eu trato mais das gordas do que dos gordos ou do gordo. Mas é porque eu só escrevo por inspiração. Só quando está pronto, quando a ideia está pronta na cabeça, é que eu começo a escrever. Eu quero aproveitar para agradecer de estar aqui hoje, apesar de vocês me terem obrigado a me assistir, que é a coisa que me aflige demais, que quando eu me vejo, eu me acho gordo, sempre. Então, aquilo me aflige. Mas o tema
da gorda. Eu acho que o que se repete muito, no caso dos meus livros, é o fascínio pelo crime, pelo assassinato, enfim. Tem sempre um assassino serial, vamos dizer, em todos os livros. E eu quero agradecer também a presença aqui, porque já virou... Agradecer a Rede Globo, que já é uma tradição em todos os meus livros, já está aqui no Roda Viva e, dessa vez, com um rapaz... Rapaz, quem, é bom. É, para quem eu já trabalhei na revista isso, Veja, isso. Editor da revista Veja. Primeira entrevista que eu fiz quando eu fui para o SBT foi também com o Mário Sérgio. Então, é um prazer duplo eu estar aqui. Estão aqui comigo hoje no Roda Viva a colunista especializada em literatura e blogueira da Folha de São Paulo, a Josélia Aguiar, o Manuel da Costa Pinto, que é editor do programa Entre Linhas, aqui da TV Cultura, a Cristina Padiglione, que é editora e colunista de TV do Estado de São Paulo, a Lígia Cortez, atriz, diretora e também diretora da Escola Superior de Arte Célia Helena, e a Keila Gimenez, que é colunista de TV do jornal Folha de São Paulo, e, finalmente, Daniela Pinheiro, repórter da revista Piauí. Também está presente, gostaria de notar, o nosso Martina Suzuki, que foi apresentador do Roda Viva e editor da Companhia das Letras, que edita os livros do Jô Soares. E, por fim, está aqui o Paulo Caruso, que vai ilustrar essa conversa nossa com o Jô. Jô, você falou que ainda fica aflito em se ver no ar. Pelos números aí que a gente levantou, são 170 dias no ar, só de fazendo entrevista. Você se aguenta ver na televisão ou não? Não, eu não me aguento ver nem em fotografia. Você porque não, a gente tem uma autoimagem muito diferente. Quando você está fazendo alguma coisa, você se acha um deus que está ali fazendo. É irrepreensível. Quando você vai ver, você vê que não é bem assim. Eu sempre assisto, quando acabo de gravar, eu sempre dou uma olhada geral para ver alguma coisa que tenha saído não do jeito que eu achava que devia sair. Mas chegar em casa, sentar e dizer, bom, agora está na hora de eu me assistir. E ler seus livros, João. Como? E reler seus livros, depois publicados. Reler os livros depois de publicado? Não. Nunca ocorreu, nunca me ocorreu. Não é por nada, não, é que eu tenho certeza que se eu reler, eu vou achar que eu devia ter mexido em alguma coisa, ou alterado isso, ou alterado aquilo. Então, eu leio na hora da revisão, evidentemente. Aliás, tem uma moça chamada Márcia Coppola, que é revisora da Companhia das Letras, que ela é... É fera. É fera. Aliás, você já teve livro revisado pela Márcia. É, né? Ela melhora muito os livros da gente. Ela evita barbaridades. E a Josélia, Josélia é especializada em literatura, vou fazer uma pergunta. Jô, você contou uma vez que o Otto Lara Rezende insistia para que você escrevesse um livro durante muito tempo. E você também deu uma entrevista dizendo que quando teve a ideia do Xangô, você ligou para o Rubem Fonseca e ele... É, eu falei, eu tenho uma ideia que eu acho que você podia escrever. E ele falou, escrever... não, você mesmo tem que fazer. Eu quero saber como que surge a vontade de escrever um livro. Você que já tinha uma história de humor na TV, no teatro, já tocava, já tinha experiência nas artes plásticas. Como é que surge essa vontade de escrever, de ser autor de livro? Olha, eu fui empurrado pelo Zé Rubem, porque quando eu liguei para ele, contei a história já estava pronta. E eu falei, Zé, eu acho que é uma ideia que você podia escrever, podia desenvolver, blá, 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 e contei. Ele falou, não, rapaz, vai ter que ser preguiçoso, cara, senta e escreve. Eu digo, mas é um romance. E daí, não, eu tenho respeito demais pelo romance. Não, não, senta e escreve, isso é preguiça. E me cobrava quase que diariamente, e eu escrevia, mandava para ele. E, de repente, um dia eu percebi que realmente ele estava gostando, porque tinha uma cena lá que eu queria pôr, e ele dizia, não, essa cena não cabe aí, não vai, não põe essa cena. Eu digo, não, mas é que eu vou sentir falta mais adiante. Eu digo, não, não cabe. Mas é que ele falou, no meu livro isso não entra. Quando ele falou isso, eu falei, bom, realmente ele está gostando, porque para assumir dessa forma. E aí depois eu percebi, depois que eu escrevi o Xangô, eu percebi que usando a minha arma, que é o humor, que é a arma principal, eu podia escrever qualquer gênero, qualquer coisa, né?
Tanto que o segundo livro é uma pseudobiografia de um anarquista, de um terrorista desastrado, e que ficou uma loucura tão grande. Aliás, teve uma crítica ótima no Washington Post, dizendo que realmente precisaria inventar uma outra categoria para classificar o livro. Aí sai rasgando o elogio. E eu fiquei super satisfeito, evidente que você fica satisfeito, sobretudo quando é uma coisa que vem de fora, né? Então, a partir daí, eu vi que se eu souber a história, dá para escrever. Tanto que, enquanto não tem a história completa na cabeça, eu não começo. Além de humor e suspense, tem muita história, muita pesquisa histórica. Então, e o romance histórico nunca foi um gênero muito bem visto no Brasil. Sempre se achou que os leitores não gostavam, e, no entanto, você já vendeu 1 milhão de exemplares. E o novo livro já está com 80 mil né, cópias de tiragem. Você descobriu um filão? Quer dizer, o leitor brasileiro gosta de romance histórico também? Olha, eu acho que gosta, e isso tá comprovado em outros sucessos de romance histórico. Né? Vários, tem vários que deram certo. De modo que eu acho que é um mito isso. Eu acho que... Ou você gosta do livro ou não gosta, independente de ser romance histórico ou não ser romance histórico. O que me leva ao lado histórico do livro é porque história é uma matéria que sempre me fascinou. Eu adoro entrar, ver, sabe, entrar no personagem, ver onde ele andou. Quer dizer, na hora, quando eu estava escrevendo o segundo livro, eu fui no café onde o Jaurès foi assassinado. E está lá, porque também eles preservam a história de uma forma que a gente deveria até preservar mais. Jô, as Esganadas, como é que surge a ideia? Porque logo nas primeiras páginas tem um personagem, eu não vou contar muito do que acontece, mas tem um personagem que vai lá e assassina e mata a mãe com uma extrema crueldade. Como é que surge a ideia do livro e essa cena em específico? Olha, a ideia surgiu... Eu sei que a sua mãe teve uma morte violenta, não vou também entrar em detalhes, mas depois não, eu mamãe, conto. Mamãe foi atropelada. Por um chofer de táxi, né? Foi. E que, aliás, essa história tem um lado assim que sempre me emociona, porque ele atropelou a mamãe, parou, botou a mamãe no táxi, levou para o Miguel Couto, ela foi atendida imediatamente. Na época, o Niemeyer, pai desse Niemeyer, do Paulo, que era amigo Niemeyer, do meu pai, foi lá e falou, olha, não tem jeito, ela está realmente com morte cerebral. O impressionante é que o coração continua a mil. E o motorista ficou acompanhando isso de perto, e todas as testemunhas disseram que ele não teve culpa nenhuma, que estava chovendo, mamãe na Cinelândia atravessou entre dois carros estacionados e o táxi que vinha no embalo pegou. E ele ficou lá, deu apoio a papai, a todo mundo. Bem, 10 ou 12 anos depois... Quantos anos você tinha quando ela morreu? Eu tinha 30 anos. Eu sei que, de repente, 10 anos depois disso, 10 ou 11, eu saltei no aeroporto, no Santos Dumont, e dei o endereço, vamos para casa, chefe, vamos lá. Baronesa do Poconé, onde eu morava. Quando ele parou na porta, ele falou assim, olha, eu preciso falar, contar uma coisa para o senhor, que se eu não contar, eu já não durmo há muitos anos. E pelo seguinte, fui eu o motorista de praça que atropelou a sua mãe. E eu não consigo dormir se não receber o seu perdão. Eu falei, meu querido, você foi perdoado na hora, por mim, pelo meu pai, de modo que está mais do que perdoado. Vai em paz, dorme sossegado, apaga essa culpa, porque você não teve culpa nenhuma. Isso foi uma coisa realmente emocionante, uma coincidência totalmente inesperada. Agora, né? Você pensa nisso quando escreve as Esganadas, não, essa cena? Não? Não. Não tem nada a ver? Nada, porque, inclusive, a mãe das Esganadas era odiosa, né? E era gorda. E a minha mãe não era... A sua mãe não era gorda? Mulher gordinha, mas não era... Não, e nunca teve problema com isso. Quer dizer, foi a primeira carteira de motorista feminino do Rio de Janeiro. Ela tinha muito mais o espírito da Diana do que qualquer uma das outras gordas. Agora, a maior prova que essa mãe era odiosa, que não queria deixar o filho comer, porque ela era imensa de gorda,
só se pesava em balança de armazém, é que quando o filho faz 10 anos, ela nunca dava comida para ele, e o bolo de aniversário dele foi uma fatia de mamão com uma vela. Então, acho que isso começa a instigar um certo ódio na criança. A Daniela vai fazer uma pergunta, Ju. Os seus livros, em geral, parecem roteiros prontos, assim, para um filme, para uma minissérie. Você tem em mente, assim, mais ou menos, esse potencial desses subprodutos que podem virar os seus livros quando você está escrevendo? Olha, não penso propositadamente, mas a ideia sempre me vem à cabeça em forma de roteiro. Eu sempre, antes de desenvolver, eu divido em capítulos, ou seja, em cenas. Sempre nesse livro, então... Com esse método mesmo, assim, de... É. A minha, porque eu sou um apaixonado por cinema, né? Eu diria até um viciado em cinema. Então, o meu pensamento nessa hora é um pensamento de roteiro. Você palpitou no roteiro do Xangô? Nada, porque aí eu não sei mais fazer. Mas você gostou? Quer dizer, não sei se você vai falar também que não gostou, não, mas assim, ficou mais ou menos do que você esperava. Produção muito bem cuidada, música do Edu Lobo, fantástica. Os atores também, eu gostei, a escolha dos atores, a escolha do Sherlock, do Joaquim Almeida, lá do português. Ator português, eu de cara pensei nele, né? Eu assisti em Nova York, a primeira cópia saindo do laboratório, lá na sala de exibição do laboratório. Aí, é claro, quando você vê aquilo na tela, te dá um impacto muito forte. O cara, o ator inglês que fazia o Dr. Watson, acho que ele fez brilhantemente também. Quer dizer, e o seu Caronte quem é, assim, hoje? Se você pensasse em alguém para fazer o seu personagem no cinema, você tem alguém em mente? Não, eu não pensei ainda, porque é uma figura tão sinistra, tão magra. E a Diana, você pensou em alguém? Não, a Diana não, mas... A gente quer escalar um elenco. Não, realmente nessa hora eu não consigo, porque se você se fixar numa pessoa... Aí não sei, né? Aí aquilo não... Bom, alguém já se interessou pelo livro para fazer dele um roteiro de filme a essa altura? Olha, eu não sei, me parece que alguém conversou com o Luiz Fax a esse respeito. Mas não sei. E o Luiz se entusiasmou. Eu sei que já vai ser publicado na Folha. Ele se entusiasmou daquele jeito. O Luiz ficou naquela euforia dele. Oi, que maravilha. Brinca muito com esse negócio do Luiz. O Manuel quer fazer uma pergunta. Fala. Falando em cinema, que nos remete à indústria do entretenimento, um grande poeta brasileiro, aliás, publicado pela Companhia das Letras também, o Zé Paulo Paes, escreveu uma vez um ensaio chamado Por uma Literatura Brasileira de Entretenimento. Ele dizia que faltava isso no Brasil, como existe, por exemplo, sobretudo nos Estados Unidos, e que essa literatura de entretenimento, ela iria constituir um leitorado, vamos dizer, uma massa de leitores, que depois iriam passar para outros autores mais difíceis, mais experimentais, etc. Você acha que a sua literatura cumpre essa função ou você tem uma ambição diferente dentro da literatura? Olha, não, a ambição diferente eu acho que não. Eu acho que o meu escrever um romance parte de uma vontade, de uma coisa muito existencial. Eu tenho que botar aquilo para fora, sabe? E é uma coisa que é, ao mesmo tempo, de imenso prazer e de sofrimento. E o único critério que eu sigo, que me foi ensinado pelo meu amigo e mestre Zé Rubem, é o seguinte: nunca deixe de abrir o livro para fazer alguma coisa, nem que seja para pôr uma vírgula, senão você se perde. Isso é verdade. Agora, almejar um outro nível de literatura, eu não sei nem qual é o meu nível de literatura. O que eu acho importante é que ele... É uma expressão autêntica minha, não é que eu vou escrever desse jeito para agradar tal público. Aliás, o próprio Bernard Pivot, que eu tive duas vezes no programa dele, na França, né, que era o papa de negócio de literatura, ele frisou muito isso, que não tinha
Por que categorizar o livro como isso ou como aquilo? Mas você falou do Zé Rubem, acho que é importante falar para o telespectador que não necessariamente conhece. Zé Rubem é Rubem Fonseca, né? Rubem Fonseca. Exatamente. É. Desculpa. Porque nem todo mundo tem essa intimidade que você tem. Mas o Rubem Fonseca é um bom exemplo de um autor que tem uma obra vista, sua obra de contista, vista como uma obra revolucionária, quando surge nos anos 60, 70, com aquele realismo brutal, selvagem, né, ao retratar a realidade urbana, sobretudo do Rio de Janeiro. Mas depois tem uma obra, nos romances históricos, que é uma obra mais... que a gente poderia classificar como de entretenimento, no sentido de que tem um envolvimento mais fácil com o público leitor. Você acha que você caminha nesse caminho, nessa trilha do entretenimento, de divertir o leitor? Ah, eu acho que... Você busca isso? Não é que eu busco, é como eu sou. Do mesmo jeito que um livro como A Grande Arte, do Rubem Fonseca, é um livro de imenso entretenimento e é de uma qualidade literária indiscutível. Então, eu acho que não tem por que ter esse nível de preocupação. Isso é muito mais para quem está lendo, quem viu o livro, né? Você acha que você faz arte em literatura ou não? Fazer arte? É, arte. Eu não sei o que é fazer arte. Não, quando você faz... Agora eu vou fazer arte. Não, mas... quando você faz as pinturas, eu acho que ali você tem uma coisa que é uma expressão artística, os seus quadros. Eu acho que tudo que a gente faz, ou que eu faço, de certa forma, é sempre uma expressão artística. Eu acho que são vários dedos da mesma mão. Não é que eu sou, de repente, que eu sou comediante e neurocirurgião. Aí, realmente, seria... Não, agora eu vou fazer arte. Não, agora você é humorista, é meio jornalista, é meio artista, mas eu estou tentando ver isso, como é que isso funciona no livro. O que, que seria? Eu acho que tem um pouco de cada coisa. Até de jornalismo tem, né? Porque tem uma pesquisa, tem uma personagem que é... E tem a pesquisa, que é uma coisa que eu acho maravilhosa, sabe? Porque a pesquisa, ao mesmo tempo, pode ser uma coisa superficial, que aí realmente não interessa, e pode ser uma coisa que vai se aprofundando, porque uma coisa te leva a outra, que te leva a outra, e que te leva a outra, e você, de repente, você está lendo coisas que não tem nada a ver com o caminho original. Agora, eu acho que fazer arte, eu acho que, antes de tudo, eu sou um artista, eu sou muito mais o artista do que um intelectual. Quer dizer, o meu lado intelectual é para servir o artista. Mal comparando, pelo amor de Deus, pegando Fellini e Antonioni, eu acho que o Fellini tem o artista de frente na cabeça. E todo o lado intelectual dele é para servir a esse artista. O Antonioni é exatamente o oposto. Antonioni é um intelectual na cabeça, de santo, orixá de cabeça, que usa o artista. Então, eu acho que é tudo... Tem até uma frase curiosa do Silvio Santos, quando eu fui para o SBT. De Antonioni para Silvio Santos. Ele falou o seguinte... Me deu uma carona, falou, você sabe quando você veio para cá, eu fiquei preocupado. Porque as pessoas dizem assim, olha, cuidado, o João é um intelectual, Agora, você está aqui esse tempo todo, eu estou percebendo que você não é intelectual coisa nenhuma. Aí eu falei, é que o pessoal é muito maldoso. Keila, faz uma pergunta, por favor. João, vou aproveitar que você está falando dessa faceta de humor. Eu queria saber o que você acha dessa discussão sobre o humor e o politicamente correto, até que ponto vai a ousadia e a grosseria no humor, e o que você acha desses programas como Pânico e CQC? Por exemplo, o Pânico está perseguindo você com essa história da sátira, do Jô Suado. Quero saber o que você acha disso. O Jô Suado. Que, aliás, eu quero dizer aqui que eu adoro o Jô Suado. Ele foi lá pedir a minha bênção quando eu fui homenageado na Risadaria. Agora, eu não posso parar para dar uma entrevista para outra emissora, porque seria deselegante com a cobertura que eu estou tendo por parte da Globo, de repente eu parar para dar uma entrevista para o Jô Suado. Ele falou que não vai me fazer faz, Carioca, faz o Jô Suado, por favor, eu adoro você fazendo o Jô Suado, mesmo. Agora, isso não quer dizer que eu seja obrigado a dar uma entrevista para ele. E mas o que você eu falei... gosta, Jô, desses programas? O como quê? Humor, é CQC, Pânico, eu acho que tudo, eu acho o seguinte, que tudo que é humor
vale. Eu acho que o humor não pode ter limites. Você começa a impor limites, você cai num nível, num tipo de censura. Não, pode ir até aqui, mas até ali não vai. O Jerry Lewis começou a perder público quando o cinema deu um pulo em termos de linguagem, das pessoas dizerem merda nos filmes, ou dizerem fuck, fuck you, e dizer não, em meu filme nunca tem isso e também não tem nunca uma mulher nua. É uma coisa que, sem querer, ele fica reacionário. Ele que sempre foi o politicamente incorreto, nessa hora ele fica com uma preocupação que é politicamente correta. Mas você fez ele chegou ao cúmulo... Oi, meu amor, só o seguinte. Ele chegou ao cúmulo de não admitir que em sessões que passavam dois filmes, que o segundo filme tivesse palavrão ou tivesse uma mulher nua. Perdão. Mas você fez a vida inteira humor que não era politicamente correto, porque tinha o Capitão Gay, tinha não claro. Sei quem, para mas não era uma coisa que as pessoas se sentiam pessoalmente atingidas ou que se sentiam uma coisa agressiva, assim, no ar? Quer dizer, não. Essa fronteira entre esse humor agressivo, que parece ser agressivo e grosseiro, e o que se fazia, enfim, no passado, ou tem gente que faz ainda... Eu acho que não dá para estabelecer um critério. Para te dar um exemplo, o Capitão Gay, quando surgiu a ideia do Capitão Gay, o Borjalo achou que era perigoso fazer o Capitão Gay, porque o governador de Brasília era o Coronel Gay. E falou comigo, eu fui falar com o Boni. Falei, Boni, aí fica uma loucura, porque a gente se autocensurar antes de fazer, fica complicado. Aí o Boni ligou pro meu querido amigo, aliás, Borjalo, um homem super liberal, é o cara que disse a respeito do jornalismo, quando foram reclamar, que estava mostrando muita violência, ele falou, é a mesma coisa se eu querer culpar a janela pela existência da paisagem, né? E falou, não, Borjalo, essa aí eu quero fazer, eu quero peitar, vamos fazer o Capitão Gay. Fiz o Capitão Gay, foi um sucesso enorme, até o Luiz Motti, que é do presidente do grupo gay da Bahia, quando eu entrevistei, elogiou demais o Capitão Gay. E uns 6 meses ou 8 meses depois que eu estava fazendo o Capitão Gay, eu estava no aeroporto e uma pessoa me chamou, João, vem cá, deixa eu me apresentar. Eu sou o Coronel Gay. Eu falei, ah, muito prazer. Aí ele tinha um assessor dele e falou, e aqui é o Carlos Sueli. Apresentou. Mas eu falei, senhor, pô, que bom que o senhor gostou. Ele falou, é, quem não gostou muito é porque eu sou Coronel Gay. Mas eu tenho um sobrinho que é capitão da Marinha e ele sofre muito, porque quando ele passa e alguém fala Capitão Gay, todos os marinheiros riem e ele fica louco da vida. Mas o que o senhor acha, o que, que você acha o da questão... O senhor acha? É, a questão do gosto. Você gosta desse tipo de humor? Porque você pode gostar dos Trapalhões, gostar de Woody Allen, você gosta desse humor agressivo, grosso, ofensivo? Você vê, mas você que se diverte? O que, que é? Eu não vejo humor ofensivo. Sabe? O que é ofensivo gosto... é ele falar que, por exemplo, que mulher feia tinha que dar graças a Deus de ser estuprada por de que está fazendo um favor para ela. Eu não acho graça nisso, por exemplo. Não, eu também não acho graça. Então, eu estou falando uma questão de gosto. Não, pois é, mas aí como é que você estabelece... Não, nenhuma, eu estou falando de gosto, só eu de gosto. Eu acho que a única pessoa que pode se incomodar com essa frase é o Paulo Maluf. Sim, né? Que já disse, estupro mas não mata. João, mas você acha aí que não se tem, você... não tem graça nenhuma. Se você fizesse um programa de humor hoje com uma série de militâncias que existem em todos os setores, sempre tem alguém para dizer que se sentiu ofendido e tal, com a multiplicação das redes sociais que isso pode tomar, como é que seria? Você faria um Capitão Gay hoje mais tranquilamente do que foi no passado? Mas é evidente. Não só isso, como é o seguinte, se você fizesse um programa de humor, eu faço um programa de humor. E pelo meu programa, além de todas as entrevistas serem, ter um toque irreverente de humor, além disso... Todos os stand-up já passaram por ali. Os que ainda não passaram, vão passar. E você... O Eduardo Sterblitch, que é um comediante maravilhoso. Quer dizer, não tem, não, você não pode, senão vira censura. Você não pode, mas você gosta disso? Eu não sei, quer dizer, depende aliás, da hora. Você e o Chico faziam muito stand-up sempre fora da televisão, sempre no teatro, né? É. E agora que se fala tanto em stand-up, como se a gente nunca tivesse tido nada parecido por aqui. Aí se fala assim, não, mas o stand-up funciona no teatro, não funciona na TV. Aí eu digo, bom, mas o Jô e o Chico Anísio faziam isso 20 anos atrás. Não, o que eu acho é o seguinte, é que a gente fazia espetáculos solo, espetáculos de 1h30, às vezes até um pouco mais. E o stand-up se caracteriza... por vários stand-ups num só espetáculo.
Como começou nos Estados Unidos, aqueles comedy club, que o cara ia lá se apresentar de graça. E daí surgiram excelentes atores, comediantes e atores, até Tom Hanks, que depois passou a fazer filmes seríssimos, começou ali na boca do microfone. Então, acho que a diferença que há é essa, mas é claro que a gente estava fazendo stand-up. Uhum. Né? Ou, às vezes, quando se cansava, fazia um sit-down. Você se reconhece nessa nova geração de humoristas? Você acha que há uma filiação ao que você fez ou não? A Dinete, Rafinha, Dani Calabresa, tem algo a ver com o que você fez ou com o que o Chico Anísio fez? Eu acho que se tem um denominador comum nisso tudo, é o humor. Só que o humor não precisa ser... Eu não preciso me identificar com o tipo de humor. O que eu aprovo, tanto que quando eu comemorei o aniversário do ano passado, eu fiz ao lado de 6 novos comediantes, separando aí o humorista do comediante. Né? O comediante, para mim, é o que escreve, o humorista é aquele que faz. Às vezes, é as duas coisas. Mas estava lá Bruno Mazzeo, né, que eu acho que escreve lindamente, estava o Marcelo Adnet, a Dani Calabresa, ao mesmo tempo, tinha a Dadá Coelho, que também, como você, veio do Piauí. Só que ela veio do estado do Piauí. E ela falou barbaridade, todo mundo riu muito. Claro que pessoas do Piauí reclamaram, ela foi lá, limpou a barra dela e tudo bem. O que eu acho é que não dá para você criterizar, sabe? Porque aí, você, não, mas isso aí é ofensivo. Isso é... Não, mas isso aí não é humor, é grossura. Mas tem gente que acha graça em grossura. Tem gente que... E aí, como é que quer dizer, mudou o público e não que mudou o humor, mudou o público, ou então mudou o humor, o que Se mudou o público... É, por exemplo, o seu humor era sempre, era meio, não naif, mas era uma coisa que, é isso, você não se sentia ofendido e era tão engraçado quanto, quer dizer, tinha gente que achava também tão engraçado. Olha, eu sei que os militares ficavam muito ofendidos. Ah, sim, você era engajado, agora não tem muito engajamento político, né? Não, tem o tempo todo. Agora você pode ter o tempo todo e abertamente. Basta ver que já aconteceram momentos de eu dividir o programa com 4 jornalistas que ficaram conhecidas como as meninas do Jô, né? Eu acho que agora não tem mais aquela coisa de você driblar como o Gandola. Eles só sacaram... Depois que estava no ar, 1 ano e meio, é que algum militar lembrou que Gandola é o nome de uma túnica militar. Então, quando eu dizia, não, quem mandou aqui foi o Gandola que me mandou. Aí davam ele empregos maravilhosos. 1 ano e meio depois, sacaram e proibiram. Aí, o Max Nunes, que é um gênio, mudou o nome de Gandola para Bochecha. Aí as pessoas passaram a dizer que era o Armando Falcão. Então, sabe, mas não havia, como é que eu vou dizer, não era uma questão de procurar uma ingenuidade ou isso ou aquilo, porque tem personagens que não tinham nada de ingênuos, até esse aqui que começou, que aliás era um dos meus favoritos, aquele que está em Paris, falando tudo, com a mulher, Chose de Locke e tal, ele estava o tempo todo se referindo a coisas que estavam acontecendo. O general, que dizia, me tira o tubo, que acorda, depois que acaba a fase mais... Porque acaba a ditadura, vamos dizer, ainda ficou aquela coisa meia boca. Né? Ele só falava barbaridade. Eu acho que tudo fica de acordo com o momento. Mas as pessoas que assistem o programa hoje, ou que compraram o DVD, se divertem do mesmo jeito. Então, ou assistem no canal Viva, né? Que... Tá representando. É. Agora a Lígia vai fazer um... Oi, Ju, você está falando aqui, eu estou ficando com uma saudade louca de você no palco. Você não está com vontade de voltar? Faz tempo que o público não te vê. Você fez Na Mira do Gordo, depois fez uma coisa rapidinha, linda, remix Fernando em pessoa. Foi lindo, que eu sei que foi um sucesso enorme em Portugal. Você não tem vontade de voltar no palco com, de repente, com... Um espetáculo solo ou de alguma outra forma? Com não, tem muita vontade. Mas acontece que eu acabei de dirigir uma peça e estou lançando um livro, aí já começa a ficar aquela coisa desassossegada de querer pensar em alguma coisa. Talvez um espetáculo solo ou talvez
uma peça de teatro, por que não? Como é que surge a vontade de fazer alguma coisa, Jô? Porque é incrível, porque você é um artista de vários formatos, a sua linguagem é múltipla, você faz artes plásticas, uma coisa super pop, depois música, e aí escreve o livro, e faz uma tradução, adaptação, e dirige. Que momento que se dá essa vontade de você expressar? Como que vem essa linguagem? Não, agora eu vou escrever um livro, não. Agora eu vou dirigir uma peça. Isso vem de coincidência de vida ou de alguma coisa interna? Não, não há nada planejado, nada. Você pode dizer, não dá para você planejar o que vai acontecer quando eu sair daqui. Imagina as pessoas que planejam, não. Ano que vem eu vou escrever uma peça, ou daqui a 2 anos eu vou dirigir. Não, eu sou muito impulsionado, a não ser no caso do livro, que o que me impulsiona é quando eu tenho a ideia redonda, eu começo a escrever. Mas, muitas vezes, nas outras áreas, eu sou impulsionado por convites. Sim. Sabe? Vai dirigir uma peça ou vai participar como ator. É muito difícil, eu não sei dizer não. Isso é uma coisa que, ao mesmo tempo, é muito boa, ao mesmo tempo, é perigosa, porque eu não sei, sabe? Tenho que inventar mil coisas para dizer que eu não posso. Então, acho que eu sou impulsionado pelo momento, pelo que me convidam e me dá vontade de fazer. Agora, você tem o famoso bicho carpinteiro, né? Você é hiperativo, você não consegue parar, é isso? Parar quieto. Não consigo parar quieto, eu não sei, acho que... Tudo leva a crer que não, mas eu me acho preguiçoso demais. Mas como é que... Como eu não é que sei. Eu acho que a preguiça é quem funciona, hein? Os atores quase morrem com você, porque você ensaia bastante tempo, depois você sai, vai fazer as suas coisas, depois vê o seu programa, a sua pauta, em seguida volta para adaptar e ainda telefona de madrugada. Olha, aquela cena, etc, aquilo. Você não para, Jô. De onde vem tanta energia? Uma coisa impressionante. Eu acho que é porque eu durmo até tarde. Não, você liga às 3 da manhã, escrevi tal frase, leia a frase. É uma coisa que não para. Eu fiz isso com você? Muitas vezes. Nesse horário? Nesse horário. Eu trabalhava de madrugada também. Ah, bom, é. Você estava fechando a Veja. A revista onde ele trabalhava tinha a fama de ligar para as pessoas de madrugada. Ele ligava para mim também às 4. Ele ia dormir de manhã. Não, mas por que que... O que que é isso? Você consegue identificar essa tua... Não conseguir parar de fazer coisas? De onde vem? Não, acho que não sei. Eu acho que é que eu faço o que eu gosto. Eu acho que quando você gosta do que não faz... Não é exibicionismo, vaidade? Para quem? Para mim? É. De mim para mim? É. Olha como eu sou. Não, não tem? Tanto que eu não faço... Eu não faço, por exemplo, escrever por encomenda. Eu já recebi vários convites. Já escreve sobre tal tema. Estamos fazendo os 7 pecados capitais. Qual é o que você quer? Sabe? Eu não sei, eu não consigo. Então é uma coisa, o trabalho, para mim, graças a Deus, é um jogo, né? Como o francês chama de jouer, o inglês de to play, é um jogo, é uma brincadeira. É como brincadeira, é como criança, que você não consegue arrancar a criança que está brincando para ir tomar banho ou para ir jantar. Ela quer acabar sempre. Não, peraí. Eu acho que é uma duro você meio... tomar banho, então. Hein? É duro você tomar banho? Não, essa fase eu já venci. E eu quero dizer, inclusive, que hoje eu já tomei banho. Jô. Mas tem só uma coisa que foi anunciada no início que eu quero esclarecer, que eu tenho toque. Eu não tenho toque. Eu tenho uma ou outra mania. É muito michuruco o seu toque, eu li. Achei michuruque. Não tem coisa toque. De quadro, assim, é isso? É o quê? É só questão do quadro, o seu toque? Ah, do quadro, é claro. Mas é muito michuruco. Ah, mas tá bom. Também tem outro também, que é se eu tô andando na rua esbarrar numa pessoa aqui, eu tenho que esbarrar do outro lado. Quase não. A Josélia vai fazer uma pergunta. Fala aqui. Em que momento você para para escrever? Quer dizer, escrever exige introspecção, concentração? Em que horário? Quanto tempo? Como é que é essa sua disciplina para escrever? Se você fica... isolado. Você deu entrevista já dizendo que nos primeiros livros você tinha algumas pessoas para ler, inclusive o próprio Zé Rubem. E depois você parou de ter gente acompanhando. Quer dizer, conta como é que você parou. Eu parei de enlouquecer os meus amigos, e porque não seria nem justo, né?
a não ser o Wilton Marx, que trabalha comigo e é sempre o meu primeiro leitor. Agora, fora isso, eu parei de enlouquecer as pessoas, mas eu não tenho um horário fixo para escrever ou para fazer qualquer outra coisa. A única coisa, a única rotina que eu tenho é a que me ensinou o Rubem Fonseca, que é de todo dia abrir e botar pelo menos uma vírgula. E realmente, enquanto eu estava escrevendo agora As Enganadas, teve um momento que me deu vontade de traduzir uma peça que eu gostaria muito de fazer, que é uma peça de 1936, que se passa num tribunal. Quando aquilo apareceu, me deu vontade de traduzir aquela peça. Mas é uma produção gigantesca. Quando eu comecei a ler, eu, sem querer, comecei a limpar o texto, porque veio, foi escaneado, então veio com um monte de bobagem e tal. Aí eu fiquei fazendo isso durante 5 dias. Quando eu voltei para o livro, me deu uma agonia, de bem que o Zé Rubem fala, porque era como se eu estivesse recomeçando um outro livro. Dizer, como é mesmo? Eu tive que parar, reler 2 vezes até onde eu tinha escrito para entrar no clima do livro novamente. Então, é só essa rotina, vamos dizer. Em que momento você faz a pesquisa? Você disse também que, às vezes, surge a ideia do livro surge com uma pesquisa, ou você se empolga tanto com a pesquisa que, a partir daí, você tem ideia de fazer a história. Mas sou eu que faço a pesquisa, né? Como é que você faz essa pesquisa? Graças ao São Google e à internet. Porque eu acho que, hoje em dia, as pessoas dizem, não, mas a internet te dá uma informação superficial. Pode ser, você pode entrar para saber qual é, sei lá, a capital da Austrália, né? E, ao mesmo tempo, você pode entrar, ver a capital da Austrália, e aí, de Sydney, você pula para outro canto do planeta e tal, e bababá, de repente você está lendo. Agora mesmo, na peça que eu escrevi, que eu dirigi e que eu adaptei sobre o Diderot, que é uma peça de um francês muito... Já foi, inclusive, encenado aqui por Paulo Autran, que é o Eric Emmanuel Schmitt, e sobre Diderot. E aí eu queria... como eu estudei fora, eu já tinha conhecimento. Diderot, o enciclopedista, o cara responsável pela primeira grande enciclopédia, que levou anos escrevendo. Aí eu digo, não, mas eu quero ler um pouco do Diderot. E aí, de repente, eu estava lendo não só sobre a enciclopédia, sobre a moral, que é o que... Mas aí você mandou buscar o livro? Não, eu... Pelo Google. Na internet eu baixei em PDF um livro maravilhoso que se chama As Joias... Indiscretas. Indiscretas. Que é uma maravilha. Que é a história de vaginas que conversam entre elas. Que bonito isso. E foi um livro que ele escreveu para ganhar 50 luís de ouro para dar para a amante dele. Ele era jovem. Você leu, você já, claro, sabe tudo. Não é fascinante o livro? Diderot foi um, enfim, não só enciclopedista, mas também tem uns textos fundamentais sobre o ator, né? A Lígia falou do seu trabalho com o teatro, quer dizer, ele é um sistematizador, né, da teoria do ator, né? Um precursor disso tudo, né? E como é que foi lidar com os libertinos, assim, como é que foi fazer essa adaptação, enfim, mexer com esse caldo aí, que também indica um pouco os seus gostos, né? Você pega o serial killer, os libertinos, você sempre pega Tá me chamando de um assassino. Ô, Jô, deixa para responder depois do nosso intervalo, essa pergunta do Manuel. Tá bom. Obrigado. No Roda Viva de hoje, Jô Soares. Ele vai responder uma pergunta do Manuel Costa Pinto, que vai resumi-la
em poucas frases. Só retomando, você está com uma peça baseada no Diderot, que é um libertino, né? Enfim, um iluminista, tem serial killers dentro de tramas mórbidas. Você prefere essas personagens desviantes para você? Sua literatura tem a ver com esses desvios, com essa, enfim, essa veia contestatória? Eu acho que toda boa literatura mexe com essas coisas, né? Sobretudo com a sensualidade das situações. E também o Diderot é o grande anarquista, né? O primeiro filósofo anarquista que dizia que o mundo só terá sossego, como é que é? Quando o último rei foi enforcado nas tripas do último padre. Por aí você já vê como era a cabeça desse homem. E era um galinha mesmo, né? Então, mas não é que eu tenha essa, me identificado com ele por causa da libertinagem. Aí isso é responsabilidade do extraordinário autor, que é o Erik Emanuel Schmidt, que te joga nesse contexto de sensualidade, que você vê que ele... E, ao mesmo tempo, aliás, ele falou uma coisa que eu tinha sugerido nos ensaios, e que ele falou, olha, não vamos esquecer que isso aqui é um vaudeville e que trata de filosofia. E ele, depois, ele comentando sobre a peça, ele disse, porque, no fundo, essa peça é um vaudeville philosophique. Eu falei, exatamente como a gente encarou. E ele falou que na Alemanha, por exemplo, que ele é muito montado, mas é com peso. Então, tem um personagem que sai pela parede para mostrar que ele é leve. Tem uma a Madame Terbusch, que é amante, seria amante dele, levanta a saia e fica sacudindo os peitos. E isso é considerado, ele dizia que lá era considerado raffiné. Então, realmente... Ô, João, chegou uma pergunta por e-mail que eu vou fazer. O que você acha dessa sua fama de falar mais que o entrevistado? E se você tem conhecimento dessa fama, o que é que você pensa a respeito? É o Marcos Bellucci de Assis que faz a pergunta. Mário? Marcos. Mário jamais faria essa pergunta. Faria? Não. Ou se faria? Marcos, é o seguinte, pode ser que eu tenha, num momento... criado essa fama pelo meu hábito de entrar no assunto, às vezes, com muito vigor, entende? De fazer o que o nordestino e o Tomás chama de arenga, ficar arengando com o convidado. Mas isso não acontece há muito, mas muito tempo. Hoje em dia, eu só falo quando o convidado não fala. Porque às vezes você pega um convidado e você pergunta... E aí, você então assistiu aquele jogo? Eu falo, sim. Mas aí você tem que falar. Se você tá dizendo que hoje, que não acontece há muito tempo, em algum momento você admite que você falou mais que o entrevistado? Não, mais do que o entrevistado, realmente. É impressão. O que acontece é o seguinte, que às vezes eu interrompia o entrevistado, eu não esperava ele acabar de terminar a sua posição, o seu... posicionamento para eu interferir com o meu. Não, mas acontece que você está esquecendo que não sou... Eu ficava arengando com... Porque eu me sentia tão à vontade, né? Tão à vontade. E o convidado também se sentia à vontade. Então, às vezes... Eu sei que uma vez eu entrevistei o Saulo Ramos e ele falou tudo, tudo, tudo. E eu só... concordava, não sei o quê. Aí depois o Mauro Salles me mandou um telegrama, ainda era assim, parabéns, você deixou o Saulo Ramos falar. mandou um telegrama. Mas acho que isso aí, de repente fica, né? Que aí corre, não, ele fala mais... Não, com certeza falasse com mais... Veríssimo, com certeza com o Luiz Fernando Veríssimo você falou mais, né? Olha, porque todo entrevistador fala mais do que o Luiz Fernando Veríssimo responde. Ele é um parlapatão, né? É um amigo queridíssimo. Aliás, escreveu palavras super elogiosas. Para mim, aí no livro, fiquei muito, muito tocado. E ele já teve numa Roda Viva aqui, quando eu contei o negócio do Xangô, que eu tive a ideia, e aí falei para o Rubem Fonseca que ele podia usar, não sei o quê. E o Rubem Fonseca disse que não, que eu é que devia escrever. Aí o Luiz Fernando perguntou, e você não pensou em dar essa ideia para um outro amigo seu? Eu acho que ele não faz jus à fama. Quando ele é entrevistado, ele fala assim.
Claro que ele faz. Eu, claro que a gente sempre brinca com isso, né? Ô, Jô, você nesse seu métier de entrevistador, você tem alguma lembrança? Um entrevistado difícil, um entrevistado fácil, ou uma, você se sentir mal com o entrevistado? Você tem alguma coisa? Que eu me sentisse mal com o entrevistado? Não, realmente não, porque, sei lá, talvez num momento eu tenha me sentido... Ou um entrevistado que emocionou você demais, pouco talvez? Vontade, perdão, desculpa. Ou um entrevistado que emocionou você demais, que... Ah, isso aí, claro, né? O Prestes me deixou muito emocionado. Por quê? Porque ele também... Aliás, eu comentei isso com o Arthur Lara. Quando eu comecei a fazer o programa, eu chamava todo mundo de você. Porque eu achava que você, que o você e senhor no Brasil, não é uma diferença de tratamento, é uma diferença de tratamento social. Você chama o motorista de táxi de você e chama o ministro de senhor. Eu digo, um programa que eu vou entrevistar do presidente ao engraxate, como é que eu vou entrevistar um ministro, chamar de senhor, depois entrevistar um vendedor de rua e chamar de você? Fica uma coisa de diferença de classe. Ao contrário do francês, que em francês é vous para todo mundo, às vezes até com a mulher, o cara chama de vous. Aí eu comecei a chamar todo mundo de você e entrevistei o Bulhões. Não, estou aí o Prestes. Não. Depois foi o Prestes. Primeiro eu entrevistei o Bulhões e chamei, tratei-o de você. Ele no começo estranhou assim, mas aí foi. Aí o Otto Lara me ligou. Bulhões, explica quem é o Bulhões, que senão ninguém... O grande economista, Antônio, professor Antônio Bulhões, já tinha, acho que quase que 90, ou tinha 90. Aí o Otto Lara falou, você não pode fazer isso, você não pode chamar o professor Antônio Bulhões de você. Eu falei, mas Otto, é porque... Senão fica uma coisa de diferença, fica uma coisa elitista, diferença de classe social. Bom, aí ele falou, mas eu não concordo. Aí passaram-se uns, sei lá, um mês ou dois, não me lembro, eu entrevistei o Prestes. Chamei de você também. Ele, a primeira vez que eu chamei de você, ele estranhou um pouco, mas aí embarcou no você, você para cá, você para lá, ele falando da vida dele. E, de repente, estava um clima tão íntimo que ele falou assim... Não, a Olga é diferente. A Olga foi a grande paixão da minha vida. Isso é uma coisa que ele nunca tinha falado. Quer dizer, graças a nivelar esse tratamento, ele se sentiu tão à vontade que ele fez uma revelação. Aí, no dia seguinte, o Otto Lara me ligou e falou, ó, dou a mão à palmatória. Você tinha razão. Você prefere entrevistar ou ser entrevistado? Como agora? Eu adoro ser entrevistado. É. Adoro. Ô, João, falo. Muita bobagem. Mas eu adoro entrevistar também. Eu acho que é um meio de comunicação com as pessoas. E entrevistar você ganha também, né? É verdade. E aqui não tem cachê, vamos deixar claro. Ô, João, mas 13 mil entrevistas depois, só de pensar assim, para quem é jornalista, a gente fica até cansado. Como você avalia seu programa hoje? O que você acha que, quer dizer, você aguenta mais quanto tempo fazendo essa mesma coisa? Você acha que é uma fórmula que tem uma hora que tem que acabar, que, enfim, os seus entrevistados, porque você precisa encher todo dia, né, aquele programa com três, duas entrevistas e talvez não tenha tanta gente interessante assim no mundo, sei lá, né, então como que você avalia seu programa assim, hoje, acho depois de tanta entrevista? Eu acho o seguinte, deixa eu acertar isso, pronto, eu acho o seguinte, que é a única forma de programa que vai se revitalizando, porque o que alimenta o programa, por que ele é diferente sempre? Porque os entrevistados são diferentes. Ou quando o entrevistado volta, é com outra história. É a mesma coisa um jornal. Você não vai pegar um jornal e dizer, mudar o formato, vamos botar a terceira página antes da primeira. Não, o que alimenta o jornal, que dura séculos, são as notícias, as coisas que estão surgindo nele. A única coisa que não se pode deixar acontecer, que a gente não deixa acontecer, é cair numa rotina... Você chega lá e diz, tudo bem. Não, o programa é trabalhado da mesma forma que eu via o Mário trabalhando na pauta, a cada número, a cada semana. E aí era um trabalho muito mais volumoso, né? Porque eram coisas inteiramente diferentes, vindo o tempo todo, por isso que eu brinco, o negócio dele ficar até de madrugada e ficava até de manhã, às vezes. Né? Ô, Jô. Então, acho que o próprio programa vai se...
revitalizando e se realimentando. Eu, por mim, faço... Continua. Oh. É curioso que a televisão... Tô começando só. Fala, vira e mexe, tem alguém que anuncia que vai fazer um talk show e tal, e isso não aparece efetivamente. Agora apareceu na Bandeirantes o Danilo Gentili com uma proposta que começou 2 vezes por semana, tá em 3 e talvez tome a semana toda a partir do ano que vem. Você chegou a ver o programa dele? Não sei se você... Não, eu não vi ainda, mas ouvi falar muito bem do programa dele. E hoje... por que você acha que não apareceu nada para concorrer com você durante todos esses anos? Por falta de entrevistador, porque não é um... Ah, não, não sei. Eu não consigo parar para analisar o meu trabalho. Que não é um formato assim também, que não se... Né, tem na TV americana e tal, sempre tem alguém querendo fazer, o próprio Faustão já se manifestou. Olha, o formato nasce quando duas pessoas começam a conversar. Aliás, o fundador desse esquema, do Tonight, era um comediante chamado... Steve Allen, que começou Tonight Show, fez até se fartar. Uma hora que ele cansou, disse, não quero mais fazer. E aí quem começou a fazer foi o Jack Paar, que também fez um tempão e chegou uma hora que ele falou, não, eu cansei. E na equipe dele estava o Dick Cavett, que depois fez um talk show sensacional, bem com convidados bem intelectuais e tal, e ficava uma coisa maravilhosa. Aí depois também o Jack Paar se cansou, quem assumiu foi o Johnny Carson. Que aí ficam, inclusive, ficou a referência mais forte. Hein? É, a referência mais forte. Mais forte é o Johnny Carson, né? E aí, inclusive, eu já li notícias dizendo, ah, porque o Dave Letterman inventou... Não. Não. O Dave Letterman veio depois, inclusive, de 35 anos do Johnny Carson fazendo. O Johnny Carson, depois disso, falou, ó, chega, não quero mais. E parou. Uhum. Então, o formato... Uma vez perguntaram para o Johnny Carson, numa reunião, tinha um sujeito que falou, vou fazer um talk show também, estou produzindo um talk show, mas aí vai ter convidado que chega de helicóptero, a gente vai esperar na estação, não sei o quê. Ele falou, olha, tudo, você pode fazer tudo isso, mas o que interessa no talk show é sempre a respeito de quem está atrás da mesa e quem está sentado. Então, nesse sentido, a gente pode dizer que nada mudou daquela estrutura mais simples do SBT para essa estrutura de elevador na Globo e tal, aquele cenário todo complexo. Não, aí o cenário é sempre um grande enfeite do Globo e também a possibilidade de ter contato com o jornalismo. Uhum. De repente, eu quero fazer uma entrevista internacional, como eu já fiz, via satélite, né? E tudo bem, quer dizer, a grande vantagem é o acesso que me foi dado logo que eu fui para a Globo. Mas, João, você quando começou as entrevistas lá na TVS, ainda era TVS, não, né? SBT. SBT. Você pegou a época das manifestações contra o Collor, das denúncias contra o Collor, todo mundo da CPI do Collor foi no seu programa, você levou, fazia, inquiria... E semanalmente na revista que a gente trabalhava, você fazia uma página gozando o Collor, enchendo a paciência do Collor, falando de corrupção. Então, teu programa, num tempo que a televisão era muito mais tímida, era muito mais retraída, ou era muito mais autorreprimida, você era uma válvula de escape, você tinha uma participação política e mesmo contestatória, né, num veículo de massa. Você acha que isso não tem mais lugar? Você acha que se diluiu tudo? Não, tanto que... A forma atual disso acontecer começa com o escândalo do Mensalão, quando eu botei mais 4 jornalistas comentando a respeito e a gente fazia sátiras a respeito, mostrava no telão as coisas que estavam acontecendo. Acontece o seguinte, que você não pode limitar o programa a esses acontecimentos. É uma coisa que eu gostaria, por exemplo, que o ex-ministro do esporte viesse dar uma entrevista. Claro, mas realmente parece que não é o momento adequado. Tem uma pergunta aqui da nossa Dani Calabresa, que ela vai fazer ali no VT. Vamos ver o que é que ela pergunta para você. Bom, eu queria muito saber o que faz o Jô Soares dar risada. Queria saber quem é um ator que você admira ou algum seriado. Se você falar Dani Calabresa, você ganha R$2. Eu sou sua fã. Dani, eu falo de você de graça. Você sabe que eu gosto de você, que admiro o seu trabalho. Eu não
quando eu fiz aniversário do programa, você estava lá, sentadinha com aquele rapaz que você sustenta, como é o nome? Marcelo Adnet. Marcelo, não é? Marcelo. Eu acho você excelente. E ele também me faz rir muito. O Bruno e o que eu adoro, o Eduardo, que eu acho sensacional, né? O Eduardo, nunca acerto o nome dele. Stablish. O Eduardo Stablish, ele sabe disso. Eu acho que vocês são da minha geração, ou seja, vocês são muito jovens. Estão dando muito João, certo. Vamos para mais um intervalo, depois a gente volta com a Keila Gimenez. Obrigado. Estamos de volta para o terceiro bloco da entrevista com Ana Maria Braga. Ana Maria, você já usou o termo em outras entrevistas e usou aqui. Você disse que teve de fugir de casa para estudar, né? Para começar a ter a tua vida mais independente. Foi fuga mesmo? Você teve de... aquela coisa... Pular o muro, né? Cinematográfico. Teve de sair escondida. Como é que foi esse episódio? É, porque não ia dar e eu tinha um prazo para prestar o vestibular lá em São José do Rio Preto, onde eu tinha uma tia. Então, eu já tinha... Seus pais não queriam? Não, meu pai disse que não. Pai, mãe? A minha mãe sofria, ela queria muito que eu continuasse, mas meu pai era um italiano muito bravo mesmo. E você reencontrou ele depois? Muito, eu reencontrei, ele ficou sem falar, me deserdou do pouco que tinha... Mas a minha mãe, de vez em quando, mandava um dinheirinho para me ajudar lá, em Rio Preto. E, infelizmente, logo depois, ele ficou com Alzheimer. Na época, era artéria esclerose, que diziam, né? Era. E aí, quando eu estava já terminando a faculdade, estava vindo para São Paulo, quer dizer, tinha dado certo todo aquele empenho, eu cheguei lá e ele não me reconheceu mais. Então, eu não tive a oportunidade... de dizer para ele, olha, vim, venci, né? Mas, infelizmente, ele se... E eu perdi ele, porque ele viveu mais 13 anos. Ele é longevo, ele viveu até 97 anos. É mesmo? Ele era um italiano danado. Forte. Bom. Me ensinou tudo que eu sei. Certo. Ana, o Augusto falou que ela quase foi primeira-dama, né? Não quis, na verdade, primeira-dama do Uruguai. Renunciou ao posto no Uruguai. Pois é, então. Bonita, bem cuidada, né? Uma mulher com muita energia de viver. Como é que é a sua vida sentimental? Você riscou a palavra casamento do seu dicionário? De jeito nenhum. Coisa amorosa. Estou viva aí, imagine. Eu não quero morar junto mais, mas casar... Hoje, entendo. Inclusive, eu tive uma ideia fantástica. Eu tive, não. Nós fizemos uma matéria hoje a respeito da feira casar que está tendo aqui, o pessoal está indo lá. Tem ideias ótimas lá. Se você quiser casar de novo, você vai lá. Eu não quero, não. Máximo. E aí tem uma ideia que eu nunca tinha ouvido. E assim, você vai, além de ter a festa, o convite, o negócio do buquê, todas essas modernidades. Agora, é assim, o cara faz uma festa pós-casamento. O cara que filma, ele faz um filme do casamento. Uhum. Aí você convida as pessoas que você quiser, fecha um cinema com direito a pipoca, cartaz na porta. E vai assistir isso. Você convida as pessoas, olha que ótimo, você convida as pessoas para ir lá assistir a festa que foi filmada e que estava todo mundo, entendeu? E por que não mais morar junto? Legal. Eles fazem isso na Tailândia. Eu vi isso na Tailândia, assisti um casamento assim. É muito engraçado, é muito interessante. Para o próximo. Então, olha, que ótimo. Você acha que você vai desistir disso? Eu acho que ninguém é feliz sozinho. Certo. Eu realmente, eu me dou muito bem comigo sozinho. Eu aprendi, eu não sabia. Importante. Eu aprendi nos últimos anos a ficar bem comigo. Tá. Não fiquei bem no começo, fiquei péssima. Mas aí você vai descobrindo que você pode gostar de você, né? Mais. Ter só a boa companhia. Não é? Mas primeiro, eu acho que para estar bem com o outro, você tem que gostar de ficar com você, né? E eu vim aprender e não acho que seja tarde, não. Acho que foi no momento certo. Não arrependo de nada que fiz, nada. Né?
E todos os relacionamentos que eu tive, as pessoas são ótimas, né? O Amaury Júnior fala que você teve o casamento mais rápido do que ele conhece, no começo da... O Amaury Júnior fala demais, você quer saber? Linguarudo esse Amaury Júnior, além de meu amigo, mas é muito linguarudo. Ana, você tem uma capacidade grande de rir das suas gafes no programa, dos seus erros, enfim, você já trocou nome de convidado, graças, você já foi atropelada por um carro. Como, onde você aprendeu isso e como que você vê hoje em dia esses incidentes, essas coisas viralizarem na internet, todo mundo ri? Eu já caí da cadeira, eu já tive cachorro fazendo xixi. Ao vivo, né? Ao vivo é assim. Ao vivo é assim. Ao vivo isso acontece, ou você... você aprende, né, que isso acontece. Gente, o que que eu... Né, você está ao vivo, você tem o direito de errar, você tem o direito de cair da cadeira, você tem o direito de botar... Uma vez eu botei fogo na cozinha, saiu labareda, entrou... Foi atropelada. Mas eu não fui eu. Não. Pegar o... Mas você vê, às vezes, esses memes que fazem na internet, essas brincadeiras, o que você acha? Se diverte. Eu acho que é carinho também, sabe? Fale bem ou fale mal... Graças a Deus, atualmente, falam mais bem do que mal, né? Mas você tem que aprender a receber bem a crítica, seja ela pejorativa ou não. Para isso, você tem que saber quem realmente você é e para as pessoas que te interessam, né? Então, para as pessoas com quem eu tenho que dar a satisfação de realmente quem eu sou, são meus filhos, né? Meus amigos, as pessoas com quem eu trabalho. E essas pessoas sabem exatamente quem eu sou. Eu sou chata, sou ranzinza, eu trabalho muito, eu exijo muito das pessoas. Né? Você é ranzinza? Eu sou, não sou ranzinza, eu sou exigente. Né? Ô, Ana. E sou ariana. Então, ser ariano, para quem é, você é. Não. Então, não? Ah, eu sou. Vamos ver se você vai fazer a pergunta que eu ia. Não, eu quero saber o seguinte, o que a gente vê hoje, as mulheres enfrentam aí o drama quando se tornam mães, num conflito com a carreira, né? Porque muitas vezes já ocuparam um espaço, estão super bem na carreira quando se tornam mães. Quando você se tornou mãe, você chegou a sofrer com isso, ter algum conflito, porque já trabalhava muito, né? Ou você conseguiu conciliar bem? Então, para Ana Maria, mãe, como é que você conciliou carreira e maternidade sem ter que abrir mão de uma coisa ou de outra? Ou teve que abrir mão durante um período? Como é? Não, na época que eles nasceram, né, eu tive a oportunidade de... Eu trabalhei até o nono mês de gravidez, né, não parei antes. E aí também não fiquei os 4 meses, mas eu tinha a felicidade de poder vir para amamentar o tempo que foi necessário. Na época você estava onde? Eu trabalhava nessa época na Editora Abril. Uhum. Então eu tinha a oportunidade de ir e vir e voltar, e, quer dizer, não doeu. Tanto é que eu tive os 2 seguidos, tive a Mariana, daí 1 ano e meio, 1 ano e 8 meses nasceu o Pedro. Uhum. Então foi bem rápido e foi tudo junto, né? Mas, obviamente, eu sou uma mãe que falhei muito. Toda mãe que trabalha fora... O eterno sentimento de culpa. Eu tenho um sentimento de culpa. Por mais que hoje eu os veja, né, as pessoas magníficas que são, eu acho que eu podia ter dado mais, eu podia ter feito mais. Mas acho que a gente tem que acabar com esse sentimento de culpa, não, das mulheres. Eu acho que... A gente tem que ser a mãe possível, não dá para ser a mãe perfeita, né? Acho que a Mariana está com sentimento. Eu digo à Mariana que ela é uma mãe que eu não conseguiria ser. A Mariana é sua filha, né? 24 horas por dia, né? Ela amamenta as crianças até 3 anos de idade. Ela se doa, ela é mãe. Ela é a mãe, sabe? E eu não conseguiria ser. Você não foi, não era possível. Não, eu não conseguiria. A minha personalidade, meu jeito de ser, não é? Eu não acho que eu tenha capacidade de fazer o que ela faz. Ela é muito melhor que eu, nisso, sem dúvida nenhuma. Vamos ver a carinha dela. Pois é. Me diz uma coisa, você é calma ou você é acalmada? Essa calma que se transmite, você deve fazer, você faz yoga, você faz alguma coisa? Nunca fui no psiquiatra, minha filha que faz yoga, eu não faço yoga, adoraria fazer. Você tem essa tranquilidade, não, que você expressa isso muito no ar, na televisão, você é muito tranquila, apesar de ser ariana, você é muito tranquila, você tem uma facilidade de lidar com as coisas que vêm de fora, a gente repara nisso, tanto... dentro na televisão, como fora da televisão.
Isso é um exercício ou você, sei lá, nasceu assim? Não, eu sou assim. Inclusive, eu sou muito objetiva, né? Em negócio, na vida e tudo mais. Meu pensamento é muito mais, eu acho, que masculino do que feminino, né? Isso não tem nada a ver com a sexualidade. Mas eu sou muito, muito direta, muito objetiva. Por isso que eu acho que facilita um pouco a minha vida. E, às vezes, até magoou por ser... Né? Quando você fala, eu podia ter um jeitinho mais, sabe? Você fala, olha, não estava tão bom e tal. O tal do sincericídio, né? É, mas aí quando é o sincericídio? Agora, de vez em quando a coisa vai e não ajeita, entendeu? Eu realmente, pode perguntar para a minha equipe, né? Eu sou uma pessoa bem caliente, né? Eu levanto, falo. Ninguém está confirmando ali. Você tem total autonomia, assim. Você fala o que você quer, o que você não gosta. Claro, claro. Senão, na vida não tem graça. Não é só no trabalho, não. Eu acho que tem que ser claro e falar. Eu aprendi que tudo aquilo que você não sabe, você tem que perder a vergonha, essa coisa idiota que eu tinha também, que já aprendi faz tempo, e por isso que melhorou a vida, porque eu aprendi a perguntar, eu não sei tudo. E as pessoas têm vergonha de perguntar o que não sabe, né? Então, você tem, principalmente numa roda de intelectuais, por exemplo, né? E tal, uma pessoa está falando e tal, e você faz aquela cara inteligente, né? Que você fala, nossa, você viu tal coisa. Mas você fica com vergonha de dizer que você não viu, não fez, não conhece. Né? E eu falo, mas o que é mesmo, né? E aí eu fico sabendo, é a grande oportunidade que eu tenho para ficar sabendo é perguntando. E aí você também tem que aprender a... Claro, sem magoar as pessoas, mas dizer a verdade. Eu acho que a verdade, como dizia lá os antigos, a verdade, quem diz a verdade não merece castigo, né? Verdade. Mas a verdade é a coisa mais importante para mim. A gente falou da Hebe e durante muito tempo se questionava quem vai ser a nova Hebe, quem vai ser a nova Hebe. Apareceram várias candidatas. Você não acha que você hoje... Não. Em termos de aceitação, sabe, de unanimidade. É bem substituível, meu amigo. Você não acha? Tem ninguém que substitua a Hebe. Mas posso emendar uma pergunta? Não tem como. A Hebe era de uma genuinidade, de uma genialidade, do jeito. É igual Chacrinha, é igual. São coisas que não tem como. Então, não mas a Hebe falava o que ela queria, né? Os outros criticavam, brincavam. Você também fala o que você quer e você não está nem aí. Nem falo tudo que quero, olha. Sabe o que é? Eu estava aqui lembrando uma coisa que o Flavinho tocou bem nesse assunto. Porque quando você estava na Record, você começou a surgir mesmo como apresentadora, você tinha o Norte a Norte e você tinha seu programa noturno, lembra? Com sofá, com tudo. E se foi tida como a grande rival da Hebe, pintou um climão entre vocês duas, depois viraram grandes amigas. Climão. Tinha aquela coisa de rivalidade. Não, parecia vocês que você. Isso. Vocês eu e ela, não. Aquilo ficava no ar. Começou. Tinha. Nunca, né? Sônia, de verdade. Não, eu nunca acredito da sua parte. É verdade. Entendeu? Mas assim, mesmo no meio de TV, o que se comentava é isso. De repente a Ana é a grande ameaça ao reinado de Hebe Camargo, porque não tinha ninguém, aparecido ninguém noturno, loira, né? Com sofá, programa de entrevista. Você veio e arrebentou. Aí você ficou só no feminino mesmo. É assim, a Globo ficou te devendo só isso. Só não, é muita coisa. Não, só um. Você tinha só... dois, que era muito mais coisas não, ainda, pelo menos para aquela época. Olha, a minha vida, Sônia, já é uma loucura. Então, mas quando você foi para a Globo, isso não estava meio no pacote? Você ficou te devendo isso ou a Globo para você? Você não quer mais fazer? Eu não fazer. Aguento fazer. Tá. Porque é impossível. O que eu faço no dia a dia, se eu tiver mais alguma coisa para fazer, sim, entendo. Porque, obviamente, eu tenho um produto que é revendável, é bom de audiência, eu adoro fazer, tem uma equipe, não tem por que mexer. Então, teria que, e foi proposto pela Globo, agregar uma coisa, né, que já que eu queria e tudo. Eu falei, gente, eu não, isso há muito tempo atrás. Eu falei, eu não aguento, não tem como, não, eu não posso deixar mais você. Não tem como fazer, não tem o horário como. Noturno não está mais não, nos seus planos, aguento. Então. Eu teria que ter três, gostaria quatro, de ter uma Ana Maria. Participação não tem política maior, Ana, você, dentro de desse contexto que você faz? Uhum. Teria vontade ou, sei lá, interesse? De fazer o quê? De ter uma participação política, não, mas, enfim, ter uma participação política dentro do seu programa, alguma meu coisa. Programa o que vocês não acham é dos panelaços? O que você acha que está acontecendo com o Brasil? Meu programa não é para isso, né? Ele é um mas tem bastante panela nessa. É entretenimento, né? E o entretenimento é para tirar as pessoas um pouco daquele momento, exatamente por isso eu venho do jornal. E ele é um programa de prestação de serviço, é o objetivo, é a alma do programa, prestação de serviço e entretenimento.
Quem faz e quem dá notícia a respeito disso é o jornalismo da Rede Globo. Isso está muito claro, eu acho, que na formatação de qualquer relação, né, pessoal dentro da casa. As minhas opiniões pessoais, por ser uma coisa que pode influenciar e, eventualmente, claro, ninguém está certo 100% o tempo todo, e eu acho que as pessoas, os comunicadores, têm que ter muita responsabilidade para poder dar palpite em áreas que não são o seu objetivo principal de formação. Né? Então, eu como pessoa... Eu tenho só que interromper, a gente vai até voltar ao assunto depois. Pode concluir, Ana. Eu, como pessoa, eu tenho minhas opiniões, e meus amigos sabem. Eu participo de eventos onde eu posso aprender mais, e você é prova disso. Né? Eu sou uma pessoa que sei exatamente onde é que está o Brasil hoje e o que seria necessário, que todos nós gostaríamos que melhorasse. Né? Eu assisto todos os telejornais, leio 3 jornais por dia e sou informada porque eu tenho que informar também os acontecimentos que afetam e eu possa ajudar de alguma forma a população. O jornalismo passa pelo meu programa também, quando eu tenho alguma coisa a mais a dizer e ajudar. Né? Então, tem que ter senso crítico, juízo, né? E para saber que você não pode atrapalhar. E você chegou a essa conclusão? Só, você faz a primeira pergunta do próximo bloco. Vamos ter uma ligeira pausa e voltamos já já para o quarto e último bloco da entrevista com a apresentadora Ana Maria Braga. Voltamos para o quarto e último bloco da entrevista com Ana Maria Braga. Ana Maria, nós falávamos aí do Brasil, uma das coisas que mais me chamam a atenção é a unidade nacional, né? Que é uma coisa espantosa por ter acontecido num país que tem, chamemos de nações aí, nações que... cuja diversidade cultural em relação a outra, Ceará e Rio Grande do Sul, é muito maior que a diversidade cultural que a gente observa entre, por exemplo, Equador e Peru. Sem dúvida. Muito maior. Né? Música, dança, costumes, tudo. E, no entanto, todos cantam o mesmo hino, todos respeitam a mesma bandeira e até torcem pela mesma seleção, menos depois do 7-1, claro, mas torcem para isso. Você é uma das raríssimas pessoas que conseguem falar para esse mosaico brasileiro. Eu noto que é idêntica, é igualzinha. A tua aceitação e a simpatia que sentem por você... eu estava recentemente em Fortaleza e... como iríamos conversar, eu fiz essa pergunta a várias pessoas. Não faz nenhuma diferença. Quer dizer, o cearense, ele se identifica tanto com você quanto com o gaúcho, o carioca, todos nós aqui, etc., etc. Como é que se faz para conseguir isso? Você tem, por exemplo, alguma fórmula que seja chamada fórmula brasileira, né, para se dirigir a todos? Quer dizer, são muitos os pontos de identidade que possam permitir esse tipo de linguagem comum? Como é que é esse sim milagre brasileiro que é a unidade nacional? Não é uma forma, é um respeito por quem está do outro lado. E como é que eu aprendi isso? Né? É uma coisa meio intuitiva. Mas a minha mãe, ela falava... Minha mãe fez até o quarto ano de grupo. E ela falava, eu vou fazer um elétrico. Né? E por mais que eu dissesse para ela, mãe, você vai fazer um eletrocardiograma? Ela esquecia e falava, vou fazer um elétrico. E ela era uma pessoa muito simples, né? Assim como meu pai. E eu morava em São Joaquim da Barra, onde eu sei como as pessoas pensam, o bolinho da tarde, qual é a conversa das comadres, como é que é aquela vidinha do interior, como é que São Joaquim era diferente de Orlândia, de Uberaba, de Ribeirão Preto, né, de Bauru, de quem são essas pessoas. Então, quando eu comecei a fazer comunicação, isso não veio assim, né, não foi lá na Tupi. Né, foi quando eu voltei
que me ofereceram essa oportunidade na Record para criar uma coisa nova, junto com a Jussara Marques, que era uma moça que era aeromoça e estava produzindo alguma coisa na Record, começando do zero, né, sem audiência. E aí eu comecei a perceber que eu tinha que conversar com a minha mãe, porque, e ela era viva ainda, se a minha mãe não entendesse, a minha mãe e a vizinha dela e a minha tia Margarida não entendessem aquilo que eu estava dizendo, 95% do Brasil não estariam entendendo o que eu estava dizendo. Então, eu nunca tive vergonha de fingir que não sabia. Porque se eu sei tudo, como é que eu vou perguntar para o outro e não ter vergonha de parecer que não sei? Então, eu acho que a simplicidade da coisa mais... Para mim era óbvio, né? Porque se eu sou, por exemplo, formada em biologia, e aí eu estou falando alguma coisa médica, e que eu entenda, que eu saiba, que eu tenha conhecimento, eu não vou perguntar, porque se eu sei, né, eu vou... Não, mas eu pensava e penso até hoje, com a cabeça de quem não sabe, seja o assunto que for. Ah, isso. O teu sucesso comercial, campanhas, fila de merchandising no teu programa, também é por causa um pouco disso? É porque eu não tenho vergonha de vender e ganhar dinheiro com as coisas que eu acredito. Eu nunca fiz nada, nada que eu não acreditasse. E o que eu estava comentando antes, que eu podia ter encurtado esse meu tempo de ter mais folga na minha vida financeira, era exatamente por conta das oportunidades que me ofereceram para produtos que eu não acreditava e que eu sabia. Então, eu não faço nada nem que aparece, nem que desaparece, nem que engorda, nem que emagrece. Então, só aí você já tira 50% das coisas que acontecem em comunicação de venda de produto. E para eu fazer alguma coisa, e as duas empresas sempre respeitaram isso, tanto a Record quanto a Globo, eu preciso aprovar. Nada entra sem que eu fale, isso eu faço. Né? Porque eu já experimentei, eu já tomei, eu sei quem é, eu sei como funciona. E eu não quero ter a responsabilidade de alguém tomar uma coisa que eu não sei o que é e ter uma reação e falar, então, sabe? Perfeito. E credibilidade é uma coisa que você demora uma vida inteira para construir, é um segundo para perder. Né? Então, não, a única coisa que eu tenho para deixar para os meus filhos é que eu posso perder tudo amanhã. A vida não é assim, não é? É a credibilidade, é a honradez, é a verdade, né? E graças a Deus isso eles têm. Né? Então é isso que eu levo, é só isso que eu tenho, na verdade. O resto eu não tenho nada. Ana, você falou no bloco anterior que não aguentaria acumular um outro programa, né? Que é muita coisa. Junto com mais você. Junto com mais você. Mas te dá vontade, são 16 anos fazendo o mesmo programa, diário, ao vivo, no mesmo horário, acordando às 5 da manhã, como você falou, né? Às vezes dá vontade de fazer uma mudança radical, sei lá, de repente um programa num outro horário, ou que seja semanal, mudar radicalmente? Você já que a gente pensar nisso, e obviamente eu tenho que ser objetiva comigo mesmo, vai ter um momento na minha vida, eu estou hoje com 66 anos de idade, vai ter um momento na minha vida que eu vou dizer assim, ai meu Deus, né? Eu estou com dor na coluna, e né, espero que isso não aconteça tão cedo, né? Mas obviamente o meu tesão para levantar de manhã hoje, às 4h30 da manhã, é todo dia, né? E vou numa boa. Você tem um plano B, Ana? Você tem um plano B? Para quê? Na hora que você começar a sentir dor na coluna, claro, sentir que essa dor, e você podia contar pra gente? Claro que não. Ana, deixa eu fazer uma pergunta bem clichê, não é? Nesses 16 anos, e fora outras experiências que você teve, um momento mais marcante, que mais te emocionou nesses anos todos, e aquele que também foi a maior saia justa para você? Tive muita saia justa, olha. É mesmo? E muitas emoções. Se eu nomear qualquer uma delas, primeiro porque eu sou meio esquecida, mas se eu pego... Eu choro cada vez que eu vejo as coisas que aconteceram, que de vez em quando a minha produção faz uma edição, e todas elas são importantes para mim, sabe? Então tiveram participações, quando eu vejo a minha mãe, né, que teve comigo ao longo de um tempo, durante a Globo, inclusive. Sim. Normalmente, para homenagens, assim, eu sou meio inibida, eu fico muito envergonhada.
Eu vou ficando assim, você começa a elogiar muito, eu começo começa a encolher, né? É, eu começo a me encolher, assim, eu tenho um pouco de... Eu acho que não preciso, né? Então, eu prefiro não citar. E se atropelada ao vivo no programa, como é que foi? Mas, coitado, a culpa não foi a maior saia justa para você? Não, não foi, não foi. O que você sentiu foi uma naquela fatalidade. Hora? Porque para a gente ver foi um choque. Não, como é que você fatalidade. Viveu isso? Podia ter sido muito pior, era para eu estar atrás do carro. Olha que bom, foi só uma porta. Sabe, não foi uma fatalidade, a culpa não foi do professor, não foi. Mas o programa ao vivo você tem que segurar a dor, tem que fazer com que aquilo não vire uma montanha, uma bola de neve. Como é que você consegue? Mas faz parte da função, quer dizer, eu não posso voltar e dizer que... Você aprende, eu não sou uma pessoa dolorida, eu não sou uma pessoa que... Eu tenho... Eu acho que as pessoas têm limite de dor diferente uma das outras também. Eu tenho um limite bom de dor. Antes você reinava praticamente absoluta ali na manhã da Globo e agora tem a Fátima Bernardes, né, também, o bem-estar. Como que você lida com essa... concorrência, assim, né? Não é concorrência, porque a gente se fortaleceu, a gente formou um bloco, né? Eu acho que quanto mais se divide, mais se multiplica. Hoje em dia, as mulheres da Globo estão totalmente coesas, tanto é que incomoda muita gente, né? Porque o meu programa tem um estilo, né? Parece que é igual, mas é tudo diferente, né? Logo depois vem o Bem-Estar, que não tem nada a ver com o meu programa. E eu e a minha produção, a produção da Fátima, e eu e a Fátima, temos o maior cuidado, porque as nossas linguagens parecem iguais, mas são diferentes. Eu trato de prestação de serviço, eu trato de entrevistas totalmente... Eu posso entrevistar a mesma pessoa, ela o faz de um jeito e eu faço de outro completo. As nossas metas são completamente diferentes. Seu foco é prestar serviço? Não, eu entrevisto pessoas, me emociono, conto histórias, falo de novela, só que a gente tem estilos diferentes e a gente tem um senhor cuidado e uma harmonia tão grande entre as produções que os assuntos não se sobrepõem. Então, esse é um cuidado constante na grade toda da Globo, mas especialmente com programas similares, né? Então... E quando a Fátima começou, eu não sei se ela te pediu alguma dica, se vocês conversaram, se você... Enfim, ela veio do jornalismo, ela está há pouco tempo no entretenimento. E você, só de programa na Globo, tem 16 anos. Mas ela tem muita competência. E aí, quando ela assumiu, ela estava muito assustada também, como seria natural de qualquer pessoa que sai depois de X anos da bancada do Jornal Nacional e, de repente, ela estava também enfrentando um desafio grande. E eu a convidei, antes da estreia, para vir no meu programa para a gente conversar. E depois disso a gente se falou e tudo mais, eu fui lá várias vezes. Enfim, eu acho que eu adoro, por exemplo, ter a oportunidade de ver as pessoas que começaram a trabalhar comigo e que a gente formou, a nossa equipe formou, e que de repente, por exemplo, a Rafa Brides agora, né? Que a gente acreditou nela, ela não estava na Globo, a gente trouxe, e é o jeito que a gente foi indo e a gente se apaixonou. E é um espetáculo de menina, né? Que hoje está lá. Fazendo Superstar e tem uma carreira. Se eu ver a Rafa amanhã, né, eu tenho um orgulho, né, de saber que você não tem, sabe, não tem ter medo de ninguém toma o lugar de ninguém, ninguém substitui ninguém. Cada um tem o seu espaço. Você contou no começo do programa que na Tupi você fazia de tudo, até carregava lá os rolos de filme. Era filme, carrego, né? Carrego, então, até hoje é assim? Adoro. Já tá na frente, você, ninguém fez, eu faço. Você participa de todas as etapas ali? Graças a Deus. Então, não tem graça nenhuma. Eu vou falar um negócio que eu não sei o que é? Você sai de casa às 5 da manhã e volta que horas? De tarde, assim. Maria. Mas de tarde. E a equipe acaba sendo parte da sua família, então, né? Porque é tanto tempo de convivência, né? É a minha família também. E tem gente que está lá com você desde o começo, né? 16 anos. Vivi de Marco, que está aqui, inclusive, é uma delas. Como é que foi até a mudança de São Paulo para o Rio? Foi muito marcante, assim, para a sua decisão, vida, para a equipe? Inclusive, por conta daquilo que você perguntou. Né? Como é que renova, não sei o quê. Se eu não tivesse saído de São Paulo, eu não estaria mais fazendo esse programa. Porque tenho certeza que eu teria morrido, que o programa teria se extinguido. Porque o espaço que eu trabalhava físico aqui em São Paulo e a dificuldade de trazer os artistas do Rio, tinha toda uma dificuldade de produção. Ou eu ganhava uma casa para que a gente pudesse fazer isso que a gente faz hoje, né? Com muito mais possibilidades. E aí, na época, quem era o superintendente era o Otávio Flores Bauer, foi o único lugar que eu posso... Porque aqui na Berrini, em São Paulo, não tem para onde crescer. Né? Ou vai para o Projac, ou continua no estúdio que está. Topa vir para o Rio?
Estava todo mundo encaminhado, casado. Última pergunta. Tá bom. Eu faço. A senhorinha quer fazer. Última pergunta. Ana, posso voltar um pouquinho para o assunto política? Pode. Você, pelo que a gente conversou aqui rapidamente, você acha que o apresentador, ou apresentador tão, com tanta popularidade como você tem, tão famoso, ele tem que evitar dar alguma opinião ou se posicionar? Como é que você chegou a essa conclusão? Por que que você chegou à conclusão? Foi um amadurecimento? Você pensou com você mesmo? Que você acha de apresentadores que se posicionam politicamente? Gostaria de ouvir um pouquinho. Eu acho que cada pessoa pensa de um jeito com relação às coisas. Eu sei que ao longo desses últimos, desde a época da ditadura, que eu venho acompanhando posicionamentos políticos de pessoas, sejam cantores, sejam apresentadores, sejam comunicadores de qualquer meio, e que tenham alguma influência, né, num público, eu já vi gente, muita gente boa, quebrar a cara por conta de ter, de repente, se enganado. Eu já me enganei várias vezes, o Brasil já se enganou várias vezes com relação a acreditar que aquilo seria o melhor e não foi, né? E que as coisas podiam ser... E aí, levantar bandeiras, eu acho que eu voto, eu faço meu papel, pago imposto, eu faço meu papel de cidadão, meus filhos fazem a mesma coisa, né? E eu não tenho que... E a sua forma de fazer política dentro, Soninha, do programa é ajudar. Acabou, né? Mesmo. Só ajudar as pessoas a procurar caminhos, talvez, né? Isso, ajudar, tá ruim aqui, então sabe o que você pode fazer para melhorar? Faz para cá, não é? Eu acho que a minha função é essa. Infelizmente, o nosso tempo acabou. Eu agradeço a participação da Sônia Rassi, da Sônia Abrão, da Mariana Cocho, da Lígia Mesquita, do Flávio Rico e do nosso cartunista Paulo Caruso. Agradeço a você que nos acompanhou até agora e, principalmente, a minha querida Ana Maria Braga. Eu agradeço. Foi uma delícia conversar com você e você comprovou que é uma estrela que, e são poucas que conseguem isso, uma estrela que sabe brilhar suavemente. Obrigada. Foi muito bom. Prazer foi todo. Essa nossa conversa foi muito boa e acho que todos gostaram. Boa noite, boa semana a todos e até a próxima segunda. Muito obrigada.